Apenas os verdadeiros gamers entendem o quanto um determinado jogo pode ser envolvente e intenso, que consomem horas e mais horas do seu dia. Mas o melhor mesmo seria se eles apenas nos proporcionassem alegria e diversão, não é mesmo? Mas a gente sabe que não é bem assim. Muitos jogos, né, apresentam mensagens pesadas que nos revelam detalhes importantes da história e que acaba mexendo com a gente de uma forma bem profunda. E quando um jogo é literalmente falando a vida de um gamer, você respira, você vive o jogo. Pois é assim que acredito eu, né, que vive um pro player, tá ligado? Ele vive pro game, tá ligado? E em meios a tantas frustrações, a tantas derrotas, quando vem a glória, tá ligado? Quando você, enfim, conquista um sonho, quando o planejamento dá certo, quando você, enfim, chega lá. Cara, isso deve mexer na vida, né, na alma desse cara de uma maneira muito forte. Galera, e é exatamente isso que eu vou abordar no vídeo de hoje. Momentos que vão muito além do game. Esse vídeo está sendo patrocinado por 1xBet. Mano, não é só uma empresa líder em apostas no mercado, não é à toa que eles estão há mais de 15 anos aí na praça. Já patrocinaram o Chelsea, Liverpool e atualmente patrocinam o Barcelona. Galera, aqui é muito fácil, prático, basta fazer o cadastro, apostar no time que você bem quiser. E para melhorar, mano, aqui eles trabalham com vários tipos de banco e cartões, que vai facilitar muito na hora de você depositar sua grana ou você retirar, né, caso você ganhe. Mano, e os caras liberaram pra gente, pra vocês, né, seguidores do canal, um código promocional, que é 1xReviews, tudo maiúsculo. Esse código vai dobrar o valor do seu primeiro depósito. Tá esperando o que, rapaz? Se cadastre aqui pelo primeiro link da descrição. Que dia 26, ó, tem Manchester City e Real Madrid pela Liga dos Campeões. Tem também Corinthians e Boca Juniors pela Libertadores da América e muito mais. E vamos começar com um momento incrível e bonito que aconteceu na PGL, um campeonato aí de CSGO que dá a vaga pro Major. Galera, pra quem não acompanha e não sabe, o Major é uma espécie de Copa do Mundo, tá ligado? Do CS. Todos os jogadores sonham em só em participar, tá ligado? E é claro que garantir uma vaga pra um campeonato tão importante que nem esse não é tarefa fácil e também gera muita cobrança, principalmente por parte dos fãs. Galera, o Boltz, né, que é um pro player de CSGO, a última equipe que ele tava defendendo era a MIBR. Infelizmente, o tempo que ele defendeu ali a MIBR, ele acabou não conseguindo essa vaga. Ele jogou lá, ele tentou, mas porém a vaga não veio. E é claro que isso gerou muito hate, não só pra ele, mas como pra equipe inteira, tá ligado? E foi algo que deixou ele muito chateado. Inclusive, ele deu até uma entrevista ali, onde ele mostrava toda a sua tristeza, angústia e frustração por não ter conseguido a vaga, né? Mas eu sinto que o time tá sofrendo bastante, assim, principalmente por causa do hate e tudo mais. E, cara, atrás dos players são pessoas, né? Então, a gente tá tentando, tá ligado? Mas é foda. Tem horas que é foda. Tô em paz, né? Galera, e nessa PGL aqui que tá rolando, né, que vale uma vaga pro Major, a Imperial, equipe de Fallen Fury e companhia, acabou conseguindo também a sua vaga, tá ligado? Eles estão no Major, no próximo Major. Isso foi um fato muito foda, tá ligado? Apesar deles já terem participado, já terem sido campeões, era algo bem difícil de conseguir, até porque eles remontaram essa equipe deles aí recentemente, então era algo meio improvável, tá ligado? Que eles fossem conseguir. Mano, e a emoção que o Boltz passa ali na entrevista pós-jogo é algo muito foda, tá ligado? De se ver. Ele consegue transmitir toda a sua emoção, todo o seu desempenho, toda a sua luta pra conseguir essa vaga, pra estar nesse Major. Pô, mano, vê um cara que já foi campeão de Major, que já ganhou várias coisas no CSGO, tá ligado? Se emocionando desse jeito é algo impagável, tá ligado? É, galera, não é apenas um jogo, tem muita coisa envolvida. Cara, eu tô feliz, cara. Faz 5 anos que eu não jogo Major. Ano passado foi muito duro, né? O time do MIBR que a gente conseguiu a vaga. Foi muito difícil. E sei lá, tô muito feliz de trabalhar muito pra conseguir essa vaga. Não tenho medo de falar. Tá aí, né, velho? O pessoal pensa que é fácil, né? A gente escuta aí muita merda, mas tá aí, né, velho? O projeto que vocês amam, que a gente ama e que não é fácil, né, velho? Nunca é fácil pegar uma vaga no Major e vocês provando aí que vale a pena, né? Botão, você tá de volta pro lugar da onde você nunca tinha que ter saído. First one. They just made it for the second. Oh, Micah, you son of a bitch! No, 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 no. This motherfucker!
Não! Galera, Red Dead Redemption 2 é um dos jogos mais incríveis que eu já joguei na minha vida. Para muitos, o jogo beira a perfeição. E o jogo foi muito bem construído, desde o enredo, a história, os personagens. Cara, até os NPCs aqui do game parecem que tem cada um tem sua vida própria, tá ligado? É algo tipo assim, de louco que você vê nesse game. Pois diferente de muitos jogos por aí, cada NPC tem seu diálogo próprio, sua vida própria. E cada vez que você interage com um deles, mano, é sempre uma parada diferente. Uma experiência diferente. Até as missões secundárias desse game aqui vale muito a pena. E é claro que se um jogo é perfeito no começo, no meio, o final dele também ia beirar a perfeição, não é mesmo? Como eu disse, a história é muito bem construída. Porém, cara, o final desse game aqui é muito marcante. Foi muito marcante pra todo mundo que jogou isso aí, eu não tenho dúvidas. Tudo porque depois de toda uma história, um vínculo que você cria ali com o personagem, né, com o Arthur, muitas missões, muita adrenalina, muitas aventuras. Felizmente, o fim do Arthur não é dos melhores, tá ligado? E por ele ser um fora da lei, é de se esperar, tá ligado? Em um jogo desse. O jogo tem uma trama muito fiel ao que era mesmo no Velho Oeste, então eles não poderiam fazer um final, ai, de flores e tudo bonitinho. Só que realmente é muito difícil dizer adeus, tá ligado? A um personagem que você se apegou, que você viveu, assim, uma experiência muito foda no game, que, mano, é uma coisa de louco. E aqui todo o sofrimento da galera que jogou o game, né, começou com a morte do seu fiel companheiro, né, do seu cavalo, que você, pô, passou praticamente o jogo inteiro ao lado dele, criou um vínculo. Desde a criação, né, quando você coloca um nome e tal, você fica fazendo carinho pro cavalo ficar mais apegado a você, né, mano, isso é uma parada muito foda. E ver o seu fiel companheiro partindo realmente, assim, foi algo que deixou todo mundo que jogou ali muito, muito triste. Impulsive. Come on, brother. Let's go. Give me a second. Come on. Push, Arthur. Thank you. Arthur. No. Come on, Arthur. Yeah. Let's go. Well, what about the money? É, e como eu disse, galera, o seu sofrimento nessa hora aí, nessa cena do cavalo, tava só começando. Por mais doloroso que isso seja, que isso fosse, o pior ainda estava por vir. Porque aqui não é só o fato da morte do Arthur em si, né? Toda uma trama ali, é todo um contexto por trás, né? Aquele sentimento de traição, de ser passado pra trás, de muita coisa envolvida. Então eu tenho certeza, mano, que essa cena marcou e doeu demais no peito de cada um que jogou o game. Oh, hey! Did you hear the sound like winning and losing? Oh, Black Lung, you ain't gonna reach that gun. You ain't. You lost. Come on, crew. He's got up. Yeah, despite my best efforts to the contrary, it turns out I won't. Come on, let me get the gun, please. No. Shoot him, and then we'll get out of here. It's over now, Arthur. It's Why? Over. Oh, Dutch. He's right. You know it, and I know it. He's sick. He's dying. He's talking crazy. Dutch, you've known me for 20 years. Come on. Yeah. Dutch. Let's go, buddy. We made it. Don't leave me. We won. Come Don't on. Leave me. John made it. He's the only one. The rest of us. No. But
I tried. In the end, I did. God damn, bro. Let's go. Dutch, you're his we dad. We can make it. This is the end, Dutch. You're his dad. Do one right thing. Do one right thing, Dutch. Come on, Dutch. Dutch, don't let me die alone. Come on! Outro jogo que marcou demais toda uma geração de gamers foi The Last of Us Part 2. Aqui temos vários momentos que eu poderia, né, colocar nesse vídeo aqui. Mas eu vou ficar com um que, pelo menos pra mim, foi muito, muito marcante. E eu tenho certeza que muitos de vocês compartilharão da mesma opinião. Aqui, depois de você viver toda uma trama, né, com a Ellie totalmente melancólica, atrás de vingança pela morte do Joel, extremamente chateada e com um sentimento de culpa também, tá ligado? Vimos no final uma cena bem emocionante, porque ao fim do game, né, aparece uma cutscene aonde mostra que ela teve sim uma última conversa com o Joel. Isso de certa forma deu um pouco de conforto, tá ligado, aos nossos corações, porque eu mesmo acreditei, eu, Daniel, a gente acreditava que ela nem sequer tinha tido uma última conversa, tinha tido uma oportunidade de falar com o Joel mais um, tipo, uma última vez, tá ligado? E essa cutscene, tá ligado, dos dois trocando uma ideia ali, dele trocando o violão, uma nossa senhora, é algo que realmente, sabe, não tem como segurar e vai muito além do jogo. Everything. Are, but I do know that she would be lucky to have you. Joel.
asshole. I like that. Joel. Okay. I'll see you around. Yep. E aí, você tem em mente aí algum jogo que, pô, merecia estar num vídeo como esse? Comenta aí, cara, seu comentário vai fazer toda a diferença, beleza? Quem sabe você até não aparece aqui num próximo. O vídeo de hoje foi esse, espero do fundo do coração que você aí tenha curtido. Fique com Deus, que é a base de tudo, e até...